Ai, ai. Calor. Sim, mano. Tudo bem? A música tá muito alta em relação à minha voz. Tá de boa. Pra saber. Right? Não, tô testando a playlist aqui que tá escrito Free Royalty. Eu sei que tá música. Nossa, tá, mano. Ele tá mil vezes melhor que o nosso. Dead Top Try Rumble. Não é Rumble ADC. Amber Morgana, Camille Top.
Mano, eu tava acompanhando um cara que é mono. Ai, esqueci. Ele é mono. Evelyn. Nossa, mano. O cara é Challenger 900 pontos. Todas as partidas ele fica fidado, velho. Eu falei, ah, não, mano, vou ter que aprender a jogar Evelyn. Todas as partidas ele fica tipo 10/3, 20/4, 15/2. Aqui. Logo aí então, depois a gente joga uma. Kid. Oi. Ih, Carol. Tem que editar minha playlist lá, velho. Umas thumbs. Aberta, né, velho?
de verdade. Bom dia, José. Tudo sim, mano. Ai, velho, errei, mano. Vacilo. Fazer uma volta. Eu achei que ela ia vir por aqui, mano. Gosto. Ela ainda vai pegar meu Blue. Uma garota quer dançar pra iniciar outra guerra. Pode relaxar. Foi prepotente também, né? Querendo invadir uma camilha de Evelyn. Ainda tá muito alta a música. Cara, demorou muito pra comprar. Todos os meus seis morreram. Só vai me invadir? Eu acertei o meu Q, hein? Senão. Não.
Falar não. Ela vê vocês logo. Pegar level 6 o jogo vira pra mim. A caminho vai ficar me invadindo assim. Eu nasci de milhares de gritos. Já? Achei que você ia ficar um meizinho. Ela quis pegar as frutas pra pegar a mana. A Camille aparece ali, o azul era double kill e ainda perdi o drone. Tampar o bot um pouco. Aproveitar que o Red vai nascer. Oh meu Deus, filho da puta. Ah não, velho. O cara roubou meu blue.
Levar o Blue aí, ô otário. Nice, nem precisei. Os olhos não veem, mas o coração sente. Ah, mano. Eu não dei. Eu achei que eu tinha dado W, só que o W não pegou. Porque ela tinha entrado na moita bem na hora. Aí ele não tomou o W. Eu falei, ué, ela não tomou taunt? Por que ela não tomou taunt? Estranho. Muito. Joguei muito mal, velho. Se eu tivesse dado taunt, eu teria matado ela. Caralho, não sou muito burro. Bruno me responde. Tá aqui ela? Calma, mano, eu tô jogando. Você não poderia esperar um pouquinho, não? Eu tô D4. Só ter paciência, velho. Tô na partida. Tô no final do rush, final da C2. 14 dias chorados. Nossa, não foi nem 15 dias, mano. Não pegou. Claro. Maluco piada esse Heimer. Ah, mano. Tem vaga pra jogar? Que é, Luxa?
Eu não parto corações. Só arranco eles das costelas dos outros. Que tal um beijinho? Ferro. Aí nem rola. A gente não conhece as pessoas até ver elas implorando por piedade. Quiser estar forte. Mas o Rumble aqui nem solo ele. Eu bebo a dor e jogo o resto fora. As coisas que eu vou fazer com você. Pô, acho que agora dá pra fazer. A Nami não vai me curar esse. Pois é. Tinha como me curar?
Se o Heimer tivesse vindo desde o começo, até que a gente faria o bar, mas o cara demorou 10 anos, eu fiquei com uns anos de vida. Dá pra fazer bar agora, hein? A Nami, ela se curou e não me curou. Ai, velho. Como o cara não sabe jogar de Nami, velho? Quem joga de Nami e Janna deveria ser full challenger, tá ligado? Porque, mano, não tá fazendo nada, tá ligado? Você só dá shield ou cura. O cara se curou, velho. Isso que eu tô impressionado. Alguns enigmas que mais hard. Você pegou todos os 20 lá? Já? Thank you.
falar nada não. A minha é muito ruim, velho. Essa nome é muito ruim. Ela gastou ult, bolha, tudo, tipo, do nada. Sem motivo algum. E eu de novo fui ajudar ainda e morri. Sendo que era só eu ter farmado o bot aqui com EZ e. Lá do torre. Eu achava que quando você tava com o snare da Morgana, você conseguiria ultar. E tipo, você consegue usar skill e dar ataque básico com o snare da Morgana. Ah, é porque não consegue sair do lugar. Como meu sai do lugar, eu tá. Tá. Olha, mano, os caras não dão follow up, velho. Não consigo entender isso. Só jogar só de Janna e Soraka pra ver se eu saio do D4. Eu não preciso me preocupar em jogar bem ou mal. Só guardo e coloco. Eu gosto de gente feliz, elas têm mais motivo pra sofrer. Palavras da. Bye bye, Evelyn. Tem público pra isso, mas depende mais da empatia da pessoa que vai streamar de cada 10 dependendo disso. Pô, depende dela vender pack. Só os pack.
Caralho, mano, só os pack, mano. Mano, difícil alguém. Mano, tem alguém. Dificilmente alguém que é mono Jana ou Nami tem empatia, tá ligado? Pode ver o clã. O clã é mono Jana. Todo mundo usou ele. Justamente porque ele fala que dá coach sendo monojana. E ganhou público justamente por causa dessa zoeira. E eu assisto as lives. Às vezes eu assisti as lives dele, mano, e o cara é muito sem graça. Tipo, ele. Sei lá, mano. Nunca dá uma risada, mano. E quando ele tenta fazer umas piadas, mano, essas piadas muito nada a ver. Vou jogar de Jana agora, vamos ver a Raela gameplay. Shield e W. Eu só vi aquela mina lá que. Aquela Rivinha lá. Não, Rivinha não. É, eu acho que é a Rivinha que vendeu o pack. Só ela, mano, depois nunca vi mais ninguém. Depois falam que é difícil mulher ganhar dinheiro na internet. Sem querer ser machista, mas é muito mais fácil mulher ganhar dinheiro na internet do que homem. Só que vai ser taxada, né? Aí tem que aceitar. Provavelmente vai ser taxada de vir puta. Que nem a farmador de skin. Que essas minas que ganham fama por ser bonitinha, você vai ver, ela é prata, não tem graça nenhuma, o pessoal só tá pra ver os peitos dela, tá ligado? Na gringa isso tem de monte, velho. Quando for jogar, avisa a mané. Tanto faz, tô nem aí. Cada um faz o que quer. Opa! 200 estrelas na Simari. Obrigado. Recebeu o Frido, fez? Apareceu na tela? Por que que não apareceu pra mim? Aqui no canto. Joga a bruxona que joga bem. É, ela é a única, mano, que joga bem. Ela tem acho que 3 contas no D2, eu acho. Mano, não sei porque ninguém usa isso aqui. Um suporte que dá slow, velho. É muito bom, mano. Duzentas estrelinhas pra começar. O ano vem. Equivale a R$572. Convertidos.
Além de Mondo Riven? Esse ano eu pego o Meta. Vai ver. Esse ano eu vou decolar, moleque. Eu não assisto muito as streams dela, então nem tô ligado. É, ela ficou famosa justamente por causa do jogo. Acho que ela tá aproveitando, né? Mas acho que já passou. Ela empacou justamente por não ter parado de falar disso. Ah, mano, vamos animar Jana, vai. Eu tô em dúvida, Bardo ou coisa da Soraquinha? Pra pegar a Akali? E Graves. Tô queimadinho, né, mano? Oh, agora que eu vi que eu tô queimado. Queimado. A cara tá mais. Não tá tão branca. Ah, mano, o Mandioca é engraçado pra caralho, mano. Ele cresceu justamente porque o slogan dele é pinto. Deu uma queimadinha lá na praia. A stream dele é justamente por isso, mano. Porque ele zoa com pinto a cada 2 segundos. E a lambidinha lá, né? Tipo, essa é a identidade visual dele, tá ligado? Sempre tem que ter uma identidade visual pra poder crescer na internet. Ele criou essa. Quando eu assistia ele pegava tipo 70 views. Agora tá pegando 3K pelo que eu tô vendo. Eu acho engraçado pra porra. Sim, tava tocando com o Linkin Park e ele Suck my pinto, não sei o que. Ah, igual o Giraci, mano. Ele ficou famoso, além de ser MonoGP, por causa do Mata os Cara, velho. Não sei o que, umas paradinhas assim. Ele falava o tempo inteiro. Agora, pelo que vi, ele deu uma diminuída. Que eu não acompanho mesmo. Ninguém tem da Twitch. Foi nem mainstream, né? Mas esses caras aí que pegou uma identidade e manteve até. Ah, mano. Preciso encontrar meu mono também. E meu slogan. Não encontrei meu mono até agora. Monocork. 70% de win rate. Ah, não, isso sim, o Jura não faz. Faz que ele fala o tempo inteiro, pelo menos na época que ele pegava 100 views, falava. Muito, bastante. Sem, não era forçado, mas não parava de falar. Os bordões dele. Só queria jogar de Janna.
Muito quente aí. Aqui até que não tanto. A praia já tava os. Que isso, mano? Mídia contra Veigar? Achando que seria legal de virar mono. Que já não exista mono desse champion famoso. Sensação térmica de 43 graus. Nem sei quanto tá aqui pra ver. Graus, sensação térmica de 32. Ah, mano, tô muito curado. Mano, música sem royalty é muito chata, velho. Quem nunca ouviu essa música? Os vlogs. Joguei contra esse cara. Bigger. Aí eu vou. É meio que.
Nossa, eu ia ficar de sources. Caramba. Pô, aí quando você voltar de férias, aí só depois das 7, né? Lembra? Mano, o cara vai fazer Tristan na B? Ah não, mano. Ele tem que fazer AD, mano, porque ele vai tomar só um R do. O Veigar vai morrer. Agora que eu aproximei. Tirando na passarela. Vai ser remake mesmo. Ela fez 100%, mas não. Não, ela voltou. Deu remake no bot? Era pra ser remake no top. Dez minutos pra começar a partida pra dar remake. De tarde dá pra acompanhar, mas às vezes eu subi lá porque chegou crente. Cadê a Mario? Vou colocar ela pro meu clubinho dos memes dos gatinhos.
Mano, eu queria virar mono algum champion, velho, mas. Mas nenhum até agora deu certo. A médio e longo prazo. Queen virou na curto prazo, mas depois. Mono sim, Juju. Monocled, Monolulu, voltei que partida rápida, deu remake, Trash. Monozilian? Monozilian. Seria virar main mono alguma coisa, velho. Ivia? No Kha'Zix. Mono Morgana. Mono Mordekaiser. GG, já falei. Caralho. Ono Sugar? Ah, não. Não vou lhe dizer que vai tomar remake? Ah, bom. Mano, eu só quero virar Mono Champion, tá ligado? Mono York. Cara do York, lixo. Ah não, coisa desse rio. Z contra LeBlanc. LeBlanc 20/2.
aprende como se joga de suporte na E. Aí depois você tenta replicar na próxima parte de quem jogar. Keep. Tem um cara muito bom, será que vai dar copyright super a música dele? O cara só toca solo, velho, muito bom. Gutier Govan. Vou rezar pra não dar copyright. Bom, se cair é porque eu dou copyright. Mas eu acho que não vai dar porque ele não é nem verificado. Como é que é? É isso mesmo? Mano, as músicas dele são muito boas, vamos ver.